Olá, seja bem-vindo ao canal Bern Online Moss. Se é novo no canal, por favor, inscreva-se e ative o sino de notificações. Se já está inscrito, deixe um like e faça o seu comentário. Hoje vamos trazer a notícia que diz que o Yves Maier assumiu publicamente que já deixou de cantar. Bom, ele só assumiu hoje, mas pensando bem, Yves Maier já não canta há muito tempo. E isso já não é notícia, veio nos dizer hoje que ele assume que deixou de cantar ou desistiu da música. Saiba agora quais são os motivos. Mas antes de saber quais são os motivos, nós vamos trazer aqui uma radiografia ou um breve histórico de Yves Maier para que você possa saber quem é Maier. Certamente você conheceu o Maier na música Prazer com a Yara da Silva. Ei, amar alguém é doença, é prazer de sofrer. Bom, não canto não bem assim, mas deu para perceber que música é essa. Essa música aí foi a música que eu, pelo menos, conheci o Yves Maier. Depois de Yves Maier, deu uma sequência de músicas boas. Músicas boas porque são músicas que as pessoas identificavam-se com elas. Cantou Casamento, cantou Mamá, músicas que deram muito suporte. Mas Yves Maier há muito tempo que não faz música no mercado para poder ser visto como cantor. E simplesmente Yves Maier aparece no mercado como um homem de polêmicas. Primeiro, Yves Maier desapareceu do mercado e quando voltou ele disse que estava nos Estados Unidos e ele trocou até olhares com a Beyoncé. Quando ele começou a carregar pesos, ele disse que trocou olhar com a Beyoncé. É mentira isso. Eu não sei se Jay-Z gostou muito dessas brincadeiras. Não. Passando nisso aí, Yves Maier apareceu dizendo que MC Rhodes não cantava nada. Eu disse claramente que não sabia cantar, mas não exatamente escolher o dia do aniversário dele para dizer uma verdade. Não sei se ele estava a mentir, mas se for verdade, e que pode ser verdade, MC Rhodes não canta tão bem assim. Mas sendo colega de profissão, eu acho que ele não devia ter dito aquilo aí em uma televisão. Depois daquilo, veio dizer que o Valdomiro José também não cantava nada. Os fracos têm a tendência de culpar os outros do seu fracasso. E tu, o que és? Vais culpar os outros ou vais lutar para ser um vencedor? É assim, Valdomiro José é vítima de todo mundo. Desde o Fama Show, Valdomiro José é vítima de todo mundo. Yves Maier apareceu tentando demonstrar que as coisas estavam boas. Yves Maier foi o primeiro músico a ir à rua para vender o seu próprio CD. E isso aí foi uma inovação e depois tantos outros músicos seguiram. Mas a única coisa que Yves Maier fez nessa altura é que Yves Maier estava a estudar. Ele é formado em Direito. Yves Maier apareceu dizendo que a vida estava boa, já apareceu para mostrar-nos que tem uma lanchonete, que tem um ginásio, que tem uma piscina. Bom, isso é muito bonito para um músico, para que não possa pagar por esses serviços. Yves Maier apareceu em redes sociais dizendo que precisava de dinheiro para o tratamento. E depois disso foi ao programa Moçambique em Concerto. Bom, nós sabemos que todos que vão no Moçambique em Concerto têm solução. Parabéns, Gabriel Júnior. Ele foi conseguir arrecadar lá 50 mil meticais. Depois de arrecadar os 50 mil meticais, apareceu 2 semanas depois na sua rede social apresentando que estava a fazer alguns tratamentos ou mostrou um ambiente hospitalar. Não sabemos se isso é verdade ou não. Feito isso, 2 ou 3 semanas depois, o Gabriel Júnior, em pleno do seu programa, disse que gostaria de ver os comprovativos que mostravam que Maier havia passado uma unidade sanitária. Isso, coincidência ou não, não sei se isso aí deu um... Aparece na sua rede social dizendo que já não queria cantar mais. Quais são os motivos que ele alegou? Ele alegou que, cantando, ele só gastava dinheiro para os produtores. Ele lamentava os produtores, que os produtores eram sanguessugas. Mas eu acho que ele já tomou mesmo uma decisão formal. Dizendo que o produtor é sanguessuga e o mesmo produtor que amanhã ele pode precisar para produzir uma música. Eu acho que é muito mal. Além disso, ele apareceu dizendo que investe tanto na música e tem poucos retornos. Isso porque Yves Maier é um cantor que tem sido pouco convidado nos espetáculos. Ele tem poucas participações nos espetáculos. Parece que o povo ou os promotores de shows estão a deitar Maier. Mas de Maier é porque fala muito. E falando muito assim, tentando demonstrar que a vida está boa, é óbvio que ele não vai ter muitos shows. E quando aparece publicamente dizendo que não vai mais cantar, bom, foi um boom. Mas eu acho que isso aí não era novidade, porque Maier não cantava há muito tempo. Maier deixou de cantar há muito tempo. Eu sei que você sabe disso,
mas ele parou de cantar há muito tempo. O que nós devemos fazer é desejar sorte a ele. Ele diz que vai seguir a sua carreira, essa carreira que todos nós sabemos que é a carreira na área da advocacia, porque ele é formado em direito. Esperamos que ele tenha boa sorte e que siga. Mas a música ainda precisa dele, só que ele também parou de cantar há muito tempo.